Oi, meus amores. Estou aqui, gente, pra mostrar com a minha amiga. Eu falei, oi, amiga. Oi, tudo com você. Por quê? Você fala de mim por costa, né, gente? Eu odeio isso. Você fala por mim por costa, né? Não, fala. A minha outra amiga, Raíssa, me falou que você fala isso. O que eu falei? Então prova que eu falei alguma coisa. Ela é muito chata. Ela é feia, né? Eu fui na casa dela uma vez. Ela falou assim: vai embora, sua égua. Aí, a Ice que mandou, ela falou que você falou isso. Essa não é minha voz. Aí tá a prova. É isso que me mandou isso. Se ela tá mentindo, a culpa é dela, mas né, não sei. Eu fui provar pra você se é você. Não. É de quem então? Sua? Não. Conheço sua voz. Não, a minha não é assim. Não é assim, tem nada a ver com essa voz. É sim, não. Essa não é minha voz. Deixa eu contar outra coisa que a Alissa falou. Ó, eu vou mandar pra você o print que ela falou. Minha voz é bem diferente. Porque a minha voz é bem diferente, tá? Minha voz não tem nada a É, ver mas esse com print pra ela, gente. Que com o nome da minha raiz que eu fiz no fake chat. Né? Eu falei, oi, Raíssa. Oi, tem um babado. O quê? A Nicole falou que você é uma vaca. A bruxa falou que você ainda tinha ela falou que dia ela tinha na sua casa. Você falou, vai embora, ego. Ah, tá, vou perguntar pra ela. Tá, ela que me disse. Ai, porque eu tava lavando a louça. Mas eu já entrei e fui direto lá, tirar o print. Nada, quem falou foi ela, quem falou foi ela. E não tem culpa de nada. Fake chat. Do fake chat fica aquela linhona grande, tá? Fake não é fake chat. Chat. A fake Negócio de linhona comigo, tá? Não, um negocinho comigo. Ele quer aprender comigo, né, minha filha? Fala oi pro meu canal. Oi. Estou gravando. Mica. Estou gravando. Mas esse foi a nossa trollagem de hoje. E super beijo, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Deixa eu gostei, tá? Porque o vídeo... Não quero que seja mais de 3 minutos. E um super beijo e tchau.